Oi, gente, tudo bem, amores? Hoje eu tô de volta e eu vim testar o banho de brilho da marca Hydran, tá? Um super lançamento. Eu recebi aí o kit deles, ó, vem nessa sacolinha bem linda. Eles também têm produtos para cabelos cacheados, então vocês podem conferir vários produtos. E hoje eu vou fazer a resenha para vocês, tá? Desse banho de brilho aqui. Ele é na cor preto jabuticaba, é um tonalizante, tá? Tonaliza e hidrata com ativo xine e pantenol. E não tem amônia, tá, gente? Então a amônia, ela danifica bastante o cabelo, né? Então, como é um tonalizante que promete hidratar, então não tem a amônia, tá? E hoje eu vou fazer o uso dele e mostrar pra vocês todo o passo a passo. A Hydran também me enviou o kit de coco que tá no banheiro, porque eu já tô testando e tô amando. Vou fazer resenha pra vocês em outro vídeo desse kit, tá? Eu gostei muito, eles me enviaram também uma cartinha personalizada. Muito obrigada, Hydran, pelo carinho que vocês têm com as blogueiras e youtubers. Então vamos lá, gente. Eu recebi dois produtinhos, dois banhos de brilho, porque o meu cabelo é médio e tem um volumezinho a mais. Mas se for um cabelo curto, você só precisa de uma caixinha dessa. Dentro de cada caixinha vem uma luva e o produtinho assim que já vem pronto, só pra você quebrar, agitar e aplicar em todo o cabelo, tá? Eu vou mostrar já já o passo a passo, mas olha, eu já quero mostrar o resultado. Gente, deixa o cabelo muito, muito macio. Muito sedoso, brilhoso, super soltinho, como vocês podem perceber. Então eu super recomendo pra quem tinge o cabelo de preto azulado assim como eu e às vezes desbota, então ele é maravilhoso pra retocar a cor do cabelo, dá um super brilho, deixa um preto bem bonito, bem tratado, ó. Eu gostei bastante, tá? E eu vou mostrar aí pra vocês o passo a passo. Deixei uns 20 minutos no cabelo e depois eu só enxaguei e sequei, fiz umas ondas bem leves, só nas pontas, no comprimento. E o cabelo ficou com este resultado aqui, tá? Eu super recomendo, foi a primeira vez que eu testei esse banho de brilho, mas já vou adotar, vou usar sempre, porque ele, gente, ele trata mesmo, tá? O cabelo, além de devolver o pretinho azulado que a gente ama, ele deixa assim tão sedoso. Esse aqui é o resultado, achei que ficou bem satisfatório, ó, você percebe um brilho incrível. Dá realmente um banho de brilho, que é o que promete dar. Ó, esse aqui já foi o resultado, eu enxaguei, fiz uma queratinização. Ficou bem brilhosinho, como vocês podem ver. Ficou bem pretinho, tava super claro, por conta, né, dos alisamentos que a gente faz, ele retira a cor da tintura. Então, por isso que eu fiz a aplicação no meu cabelo seco, tá? Porque se você tivesse aplicado com o cabelo molhado, não fica tão pretinho, sabe? O pigmento não segura tanto no fio. Quando eu enxaguei, quase não saiu tinta do cabelo. Vou mostrar atrás. Ó, mas o cabelo fica bem sedoso, bem soltinho. Gostei muito dessa tinta. Esse aqui é o resultado. Super recomendo, tá? Provadíssimo. Eu vou deixar o link da Hydran no box de informações aqui embaixo para que vocês possam conferir, tá bom? Quem é inscrito, deixa aquele joinha no vídeo pra mim porque ajuda bastante. Me fala aí se você já testou esse banho de brilho ou qual banho de brilho você já fez, tá bom? Espero que vocês tenham gostado e se você não é inscrito, não vá embora sem se inscrever. Basta clicar no botãozinho vermelho que fica aqui embaixo que tá escrito inscrever-se, tá? E ativa a notificação clicando no sininho, porque daí você vai receber em primeira mão tudo que eu postar. Beijo grande, tchau, tchau e até o próximo vídeo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.